acho que o significado desse exercício dos diálogos de política externa, cuja conclusão nós assistimos ontem e que envolveu a realização de 14 painéis temáticos sobre os mais diversos aspectos da política externa brasileira, esse significado pode ser entendido pelo fato de que o Brasil vive hoje uma situação nova na sua inserção internacional. E por que que é uma situação nova? É uma situação nova porque, em primeiro lugar, o Brasil, ao longo dos últimos anos ou das últimas décadas, viveu mudanças importantes internamente. Mudanças, passou de uma ditadura à democracia, à democracia plena, passou da inflação crônica e fora de controle a uma situação de estabilidade monetária e, nos últimos anos, o Brasil vem dando passos sem precedentes e muito respeitados no plano exterior na superação de problemas de desigualdade, na erradicação da pobreza, da fome. Tudo isso faz com que o Brasil encare o sistema internacional e seja visto no sistema internacional de forma muito diferente. Ao mesmo tempo, o próprio mundo tem mudado em ritmo acelerado, com transformações que afetam a própria estruturação do panorama geopolítico e das opções estratégicas que se colocam para os países. Bom, portanto, nesse quadro de um Brasil novo, um Brasil mais forte, com maior capacidade de projeção, em um mundo que também apresenta diversos aspectos de novidade e aspectos sem precedentes, é muito importante que o Brasil seja capaz de mobilizar as energias de pensamento, de reflexão, de todos os setores da sociedade brasileira, das universidades, das ONGs, das entidades patronais, sindicatos, para ajudar na compreensão de um conjunto de desafios, um conjunto de oportunidades que é novo para o Brasil e que simplesmente não existia há alguns anos e com relação aos quais nós precisamos estar em condições de dar a nossa melhor resposta. Bem, o Itamaraty realizou isso nesses debates, está realizando, é claro que isso é um processo que deverá ter continuidade, mas foi um passo muito importante. Porque, ao mesmo tempo em que isso permitiu mobilizar essas energias da nossa sociedade, que ajudam o governo a pensar melhor e a entender melhor a complexidade desses desafios, dessas oportunidades, ao mesmo tempo em que isso ocorreu, tudo isso contribui para uma política externa com maior legitimidade, maior capilaridade na sociedade, uma melhor compreensão por parte dos diversos atores sociais de quais são os princípios e os objetivos da ação externa do Brasil. Com isso, a gente tem uma política externa baseada em melhor compreensão das oportunidades e desafios e com maior legitimidade. É disso que nós precisamos para fazer frente às enormes oportunidades que se abrem para o Brasil em um cenário novo. E eu acredito que os diálogos de política externa, de fato, permitiram um avanço muito significativo nesse sentido e espero que possamos dar outros passos igualmente importantes no futuro.